SV Zurich vai ganhar. Muda a categoria pro FA23. Eu vou sair já daqui. Opa, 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 não. Se bem que, graças a Deus também, eu já tenho o Van Dijk negociado. Que pariu. Olha só, tenho tudo, cara. Vai tomar no cu. Pô, fiquei pensando quem de holandês que podia vir bom, mas é só esses dois, né? Tem o Depay, né? Elite? Ah, é, tem o De Ligt. Olha aí, olha o goleiro Neuer aí, ó. Pô, não acredito que eu perdi 8 minutos da minha vida pra isso aqui. Que sacanagem. Parece piada. Ixi. Caralho. O Neuer tá com menos cabelo? Pô, tinha que ter um botão pra trocar todos com os jogadores do teu clube, tá ligado? E o Avit também, pelo menos. E por último tá aí, um icon, galera. Vocês vão ver aqui. Tô tirando um icon ao vivo. Ai. Espanhol é duro. Puta que pariu. Preferia tomar um tiro na perna. Opa, mas aí eu te... Ai, mas tá bom, vai. Tirei o Simon, pô. Simon. Ah, coisa boa. Tirei Alex Grimaldo. Tá bom, tá bom. Bom, bom, bom não tá, né? Mas tá bom.